Então, vamos lá, vamos começar, né? Pessoal, por que que eu tô aqui hoje? Eu tô aqui hoje porque principalmente por dois motivos, né? Eu tenho dois objetivos aqui com essa palestra de hoje. A primeira é apresentar para vocês os três segredos do tratamento natural para gastrite, azia e refluxo. Eu acredito aí que a maioria de vocês veio interessado nesse assunto mesmo. É ou não é, pessoal? Então, se você quiser aprender as causas da gastrite e refluxo, você continue aqui, que eu também vou estar explicando. Antes de começar a apresentação, era interessante que a gente, para uniformizar o nosso conhecimento, eu explicar para vocês a diferença entre gastrite, azia e refluxo. Então, o que é a gastrite? A gastrite é uma lesão que ocorre na mucosa do seu estômago. E as causas mais comuns de gastrite são as seguintes: a primeira é a infecção pela bactéria H. pylori. O segundo motivo é o consumo de bebidas alcoólicas. A bebida alcoólica, ela tem um efeito corrosivo aí sobre a mucosa do estômago. Outra coisa também que pode provocar gastrite é o uso de medicamentos anti-inflamatórios, principalmente os anti-inflamatórios daquele grupo anti-inflamatórios não esteroidais, né? Esses medicamentos, eles inibem a produção de uma substância chamada prostaglandina, e essa substância é responsável aí pela construção da nossa mucosa, né? Então, inibindo a produção da prostaglandina, a mucosa tem um afinamento, e aí o seu estômago e todo o trato digestivo fica mais suscetível aí a gastrite. E mais um fator é o estresse e ansiedade, né? Sobre o estresse e ansiedade, eu vou estar explicando mais para frente também como que o estresse e a ansiedade provoca problemas aí no seu estômago. Azia. O que é azia? Azia é uma sensação de queimação que ela pode ir da boca do estômago até a sua garganta, né? Azia normalmente é um sintoma da ocorrência do refluxo. E o que é refluxo, né? Refluxo ocorre quando o conteúdo do estômago sobe para o seu esôfago. É isso que é caracterizado como refluxo, né? Ele pode subir na forma de gases, né? Pode ser um arroto ou às vezes nem um arroto, né? Simplesmente sobe um gás aí pelo esôfago. Esse gás pode ter um pouco de acidez aí, porque ele vem do seu estômago, ou ele pode subir na forma de líquido, né? Normalmente é a forma mais grave. Quando sobe na forma de líquido, ele provoca uma queimação bem intensa. Quem já passou por isso sabe do que eu estou falando. É realmente uma sensação muito ruim aí quando ocorre aquele refluxo líquido. E o que é a doença do refluxo gastroesofágico, né? Nada mais é quando a pessoa tem o refluxo mais do que 2 vezes durante a semana, né? Então, é pela frequência que você determina se a pessoa tem apenas um refluxo, né? Um refluxo seria assim: ela teve um refluxo essa semana, na outra semana não teve nada, no máximo uma vez por semana aí, uma coisa ocasional. Agora, quando isso é mais frequente, né, de 2 ou mais vezes por semana, já é caracterizado aí como doença do refluxo gastroesofágico. Eu vou explicar também para vocês quais são os principais benefícios de fazer um tratamento natural, né? Então, quais são esses benefícios? Bom, o primeiro benefício é você ficar livre do efeito colateral do uso de medicamentos, né? Esses medicamentos, eles provocam aí alguns problemas, principalmente com o uso a longo prazo. E o tratamento natural, na verdade, você não tem esses efeitos colaterais. Pelo contrário, né, muitos produtos indicados para o tratamento natural, na verdade, eles apresentam outros benefícios para a saúde, além de serem bons para tratamento da gastrite e refluxo. Então, você troca, né, o efeito colateral do remédio por um suplemento ou um alimento que, além de ser bom para o refluxo, ele ainda traz outros benefícios para a sua saúde. Bom, outro benefício aqui é que o tratamento natural, ele busca melhorar a sua digestão. Então, vai ocorrer uma melhora na digestão e na absorção de nutrientes, né? Você vai absorver melhor vitaminas e minerais, ao invés de piorar a sua digestão, como quando você usa esses medicamentos para inibir a produção de ácido no estômago. Eu vou estar explicando para vocês depois por que que esses medicamentos prejudicam a sua digestão, mas vocês guardem isso por enquanto.
O tratamento natural também, ele tem a vantagem porque ele procura eliminar as verdadeiras causas do problema, né? Ele gera resultados mais duradouros por isso. Ele busca agir na causa. Ele não procura simplesmente dar um alívio nos sintomas. Então, o que que vai acontecer? O tratamento natural, ele vai melhorar o seu estado de saúde geral, né? Porque melhorando a parte digestiva, ele acaba trazendo benefícios para todo o seu corpo, né? E também o tratamento natural vai acabar te gerando economia, né? Porque você vai deixar de gastar dinheiro com medicamentos caros. Tá? A Nirvana Souza Vieira está comentando aqui, ó, faço tratamento com omeprazol, mas não serve de muita coisa. Tenho gastrite e refluxo com um pouco de esofagite. Eu vou explicar mais para frente aqui por que que o omeprazol, ele, para quem sofre de refluxo, por que que ele não resolve o problema? O Heraldo Freitas, do Rio de Janeiro, eu tenho somente azia todos os dias. Refluxo quase não tenho. Na verdade, Heraldo, se você está tendo azia, o que eu falei, azia é um sintoma do refluxo. Se você está sofrendo de azia, significa que o conteúdo do estômago está subindo e está provocando essa queimação aí. A azia, normalmente, é uma sensação que dá no início do seu esôfago. Pessoal, eu gostaria que vocês fizessem um exercício agora comigo. Imagina que você pudesse eliminar todos os fatores que causam gastrite, azia e refluxo da sua vida. Seria bom ou seria ótimo isso, pessoal? Não é mesmo? Isso aí acho que seria excelente, né? Imagina só, o que você poderia fazer? Você poderia comer à vontade sem sentir medo? É ou não é? Imagina você poder se livrar do uso desses medicamentos que inibem a produção de ácido no estômago, que podem acabar prejudicando a sua saúde. Você gostaria disso? Né? Sim ou não? Se você fez esse exercício aqui, você imaginou essa situação comigo? Continua aqui então, que eu vou estar passando para você informações que vão deixar você mais próximo de realizar tudo isso. Nessa apresentação aqui, eu vou estar ensinando para você os três segredos do tratamento da gastrite, azia e refluxo que você precisa seguir para se curar definitivamente. Né? Esses três segredos, eles estão relacionados uns com os outros. Portanto, não adianta você estar utilizando só um desses segredos e não utilizar os demais. Né? Se você fizer isso, você pode até sentir melhoras. Mas pode ser que você não se cure definitivamente, né? Enquanto você não seguir todos esses três segredos aqui que eu vou estar revelando para vocês. Mas antes de começar, então eu gostaria de contar minha história para vocês. Então vamos lá. Eu tinha uma vida normal, né? Vivi uma vida normalmente. Eu nunca tinha sofrido de azia e refluxo, nem mesmo sabia o que era gastrite, né? Quando eu era jovem, tinha aí os meus 18 anos, 18, 19. Eu comia sem me preocupar se o alimento era saudável ou não. Tomava aí refrigerante de 2 a 3 copos junto com as refeições, desde quando era criança. Nessa época, eu não comia salada e nem vegetais. Eu consumia bastante alimentos industrializados, como bolacha, salgadinho. Na época, eu bebia 1 litro de leite por dia. É verdade, hoje eu me lembro disso. Hoje eu praticamente nem tomo leite, quase. Nessa época eu tomava cerca de 1 litro. Normalmente eu ficava várias horas sem comer, né? Tomava um café da manhã bem fraco, ficava várias horas sem comer, e depois chegava na hora do almoço e da janta eu fazia aquela pratada ali para matar a fome. Bebia cerveja às vezes, né? Algumas bebidas mais fortes quando eu saía no final de semana. Além disso, eu era aquele tipo de pessoa que quando alguma coisa me estressava ou me irritava, eu guardava aquilo para mim e não conversava com ninguém. Quando aos 20 anos aí eu sentia azia de 2 a 3 vezes por semana, mas eu não dava muita bola para isso, né? Quando isso acontecia, eu simplesmente tomava um antiácido, aquele sal de frutas, tomava o sal de frutas e para mim isso aí resolvia. Eu não tinha a menor ideia que do problema que o meu estilo de vida e acabar me causando. Foi então que aconteceu o pior, né? E o que que foi o pior? Aos 25 anos, eu acabei tendo uma crise, né? Foi uma queimação que começou a ficar cada dia mais forte. Aí o que que eu fazia? Eu tentava seguir aqueles conselhos, né, que a gente recebe: ah, toma leite que é bom, toma antiácido, toma suco de batata. O suco de batata é interessante, né? O suco de batata ele até tem algumas propriedades. Quem já tomou suco de batata aí sabe que é um suco ruim pra caramba. Mas ele sozinho ele não resolve nenhum problema, né? Talvez possa até dar algum alívio ali na hora, mas ele não resolve sozinho, não.
E, na verdade, nenhum dessas soluções aí que o pessoal me apresentava estava resolvendo o meu problema. Na verdade, a queimação se tornava cada dia mais forte. Chegou um ponto que qualquer coisa que eu comia piorava a sensação. Teve dias em que até mesmo um copo de água me fazia sentir queimação. Aí chegou aquele momento, eu acredito que aconteceu a pior coisa que alguém que sofre de azia e refluxo pode passar. Eu comecei a ficar com medo de me alimentar. Fiquei com medo de me alimentar, eu acabei, já era magro, eu acabei emagrecendo 5 quilos. Alguém aí sabe o que é isso? Ter medo de se alimentar? Nunca tinha imaginado na minha vida que algum dia eu ia ter medo de comida, verdade. Então, foi assim, quando essa situação já estava insuportável, que eu decidi ir ao médico pela primeira vez. E chegando ao médico, eu recebi aquele tratamento padrão. Omeprazol por 60 dias, antibióticos contra a bactéria H. pylori, e eu recebi um folhetinho lá que dizia para evitar alimentos gordurosos, para evitar refeições grandes, para procurar reduzir o estresse. Na época eu era militar, sempre fui extremamente disciplinado, então eu procurei seguir à risca essas orientações. Na verdade, o tratamento, ele me deu um alívio imediato. Ele me deu um alívio imediato, deu uma esperança aí que logo eu poderia estar voltando ao meu estilo de vida normal. Mas 6 meses se passaram e eu comecei a sentir novamente, né, os problemas voltaram a aparecer. Só que o que, que eu fiz? Como eu tinha a receita do médico, eu simplesmente falei assim, ah, fiz o tratamento aquela vez, funcionou, eu simplesmente repeti o tratamento, né? Fui direto na farmácia, eu comprei os medicamentos lá. Eu repeti o tratamento que na minha cabeça tinha sido bem sucedido. Né? Hoje eu vejo que isso foi um engano. Eu acabei ficando cerca de 5 anos aí nesse ritmo. Né? Então eu comprava medicamento, quando sentia algum incômodo, repetia o tratamento para melhorar. Daí eu largava o medicamento e dali um pouco eu piorava de novo. Aí foi em 2010 que eu resolvi voltar ao médico, né? Procurei um outro médico. Na esperança aí de que poderia estar recebendo um novo tratamento, alguma coisa mais eficiente aí para resolver o meu problema. Novamente eu recebi aquele tratamento padrão, omeprazol e antibióticos. Esse médico dessa vez ainda ele me receitou o omeprazol antes mesmo de me examinar, né? Na primeira consulta eu já saí de lá com uma receita de 3 meses de omeprazol até fazer o exame da endoscopia que a gente deixou marcado. Aí eu fui fazer o exame 3 meses depois. Já saí do exame, já com outra receita aí para mais 3 meses até a data do retorno. E aí, chegando na consulta do retorno, após aí 6 meses de uso de omeprazol com orientação médica, o médico pegou, abriu o meu exame, né? Fiquei naquela expectativa, né? O que ele ia falar para mim. E aí ele me deu o diagnóstico. Ele falou o seguinte, você está curado. O esôfago e estômago estão sem nenhuma lesão, seu esfíncter esofagiano inferior está com funcionamento normal, e deu negativo para H. pylori. Aí ele falou isso para mim, só que eu continuava sentindo refluxo. Então eu resolvi perguntar. Eu falei para ele, falei, mas doutor, apesar disso, eu continuo sentindo refluxo. O que que pode ser então? Eu perguntei. Aí eu me lembro desse dia assim como se fosse hoje, né? Eu fiz essa pergunta. Aí o médico pegou o talão de receita dele, ele abaixou a cabeça assim, começou a escrever. Aí ele virou para mim e falou exatamente essas palavras. Toma omeprazol 40 mg 2 vezes ao dia por mais 60 dias e se não melhorar você volta. E essa foi a resposta dele. Enfim, eu fiquei sem resposta para minha pergunta. Ele tirou a folhinha do talão, me entregou, já chamou o próximo paciente. Eu saí de lá e comprei o medicamento, né? Continuei tomando. Só que eu comecei a apresentar vários problemas. Né, devido ao uso desses medicamentos, eu comecei a sentir efeitos colaterais. Né? Então, eu sentia dores nas articulações, eu tinha indisposição e cansaço, eu tinha perda da libido. Né? E aí, eu me espantei quando eu li a bula do medicamento e eu vi que todos os sintomas estavam lá. Todos os sintomas estavam lá e o pior, né? Eu vi lá que o medicamento podia provocar gastrite atrófica, né, que é uma gastrite que ocorre aí quando
a mucosa do estômago atrofia, então ocorre um afinamento da mucosa aí, e essa é chamada gastrite atrófica. E também tinha um risco de câncer gástrico. Então, isso para mim, eu vi que não fazia muito sentido, né? Na verdade, eu estava tomando medicamento para tratar um problema no estômago e ele poderia gerar outros problemas no estômago. Ele já estava me causando efeitos colaterais e eu não estava a fim de esperar que os próximos efeitos colaterais também aparecessem. Então, depois disso, eu tomei uma decisão. Eu resolvi assumir o controle da minha saúde, né? Eu pensei comigo, eu não ia mais deixar minha saúde na mão de outras pessoas assim, seguia uma recomendação cegamente, como do médico. Em nenhum momento fui alertado desses riscos aí do tratamento. Então eu resolvi procurar resposta para aquela minha pergunta, né? O que poderia estar causando meu refluxo se o médico falou que eu não tinha nada? Né? Eu queria descobrir a verdade sobre as causas do meu problema e as formas de cura, como eliminar essas causas. Então eu comecei uma busca pelo conhecimento, né, para tentar descobrir uma maneira de eliminar o meu refluxo. Eu queria descobrir uma maneira que eliminasse as causas e que não me causasse tantos problemas. Para isso, então, eu comecei a ler livros, eu comecei a participar de cursos, comecei a ler pesquisas científicas, tudo para tentar descobrir como resolver o meu problema. E olha, eu vou falar para vocês, no começo, foi bem difícil, viu? Porque parecia assim que eu estava em busca de um problema, de um segredo, guardado às sete chaves. Quanto mais eu tentava descobrir as causas da gastrite, da azia e refluxo, e como tratar naturalmente, parecia que eu só perdia tempo, eu perdia dinheiro, e eu não descobria nenhuma solução aparente. Então eu comecei a ir atrás das maiores autoridades do mundo em formas de tratamento natural para gastrite, azia e refluxo. Para cada afirmação que essas autoridades faziam, eu corri atrás para verificar se tinha algum artigo científico comprovando esses argumentos. Eu procurava também na internet para ver se tinha comentários, depoimentos de pessoas que seguiram esses especialistas aí, tiveram resultados positivos. E aí, depois de bastante tempo, finalmente eu descobri, né, descobri os três segredos que você precisa seguir para dizer adeus à gastrite, azia e refluxo. São esses segredos que eu vou estar contando para você daqui a pouco. Eu posso dizer que, após descobrir esses três segredos, eu percebi que o tratamento que eu devia fazer para ficar melhor, na verdade, ele era exatamente o contrário daquele tratamento com medicamento que eu fazia. Eu descobri, na verdade, que o uso dos medicamentos ele piorava as causas do refluxo. Né? Mas eu vou explicar isso para vocês com detalhes mais para frente. Bom, então parecia que estava tudo certo, né? Só faltava agora mais uma verificação, que era eu testar em mim mesmo para ver se funcionava toda essa teoria, né? Ver se essas informações se elas iam me ajudar a eliminar a causa do refluxo aí que tanto me incomodava. O primeiro passo que eu dei foi parar de usar os prazóis. No início foi difícil, porque eu sentia muito refluxo, era bem incômodo. Outro problema também que eu tinha era a dispepsia, né? Aquela dificuldade de digerir os alimentos. Quando você come, parece que você engoliu um tijolo ali no seu estômago. Isso não desce, né? Você fica com aquela sensação de empachamento após as refeições, demora para passar. Então, o que eu fazia? Eu ia testando, as estratégias. Quando alguma coisa eu achava que não estava dando certo, eu pesquisava mais informações, eu ia ajustando ali o meu procedimento. E, para minha surpresa, com a suplementação, as mudanças alimentares, a minha dispepsia foi melhorando aos poucos. O refluxo, começou a ficar num nível bem melhor do que quando eu tomava remédio. E aí, com o tempo, eu percebi que eu não sofria mais de gastrite, azia e refluxo. E a dispepsia também era coisa do passado. Eu perdi o medo de me alimentar, eu voltei a ganhar peso, eu voltei a aceitar convites para restaurantes, que eu não aceitava, né? Eu tinha medo de ir para um restaurante e comer, passar mal, tinha vergonha. Eu voltei a conseguir dormir tranquilamente, sem aquela sensação de queimação à noite. Hoje eu sei como eu dou valor a uma boa noite de sono.
Então eu passei a me sentir muito mais confiante, disposto. E os problemas que o uso dos prazóis estavam causando, né, eles foram sumindo. Então aquelas dores nas articulações melhoraram. Eu não ficava mais tão disposto no final do dia, né? Eu tinha mais disposição, minha libido voltou ao normal. Enfim, eu acho que eu posso falar para vocês que eu voltei a me sentir até mesmo mais jovem e com muito mais energia. Eu acabei criando um método, né, chamado Método Adeus Azia, onde eu utilizava essas estratégias, né, apenas com o suporte das quatro verificações que eu faço. Então, a indicação de um especialista no assunto, né, confirmação da eficácia com pesquisas científicas aí realizadas. Eu fazia também a verificação de resultados reais, né, vendo se tinha depoimentos de pessoas que usaram essas estratégias e tiveram sucesso. E a última verificação era o teste em mim mesmo. Então, depois de testar, e o melhor de tudo, né, depois de sentir os benefícios de um tratamento natural, eu percebi que não podia parar por aí. Eu percebi que agora eu tinha uma missão. Esse conhecimento, todo esse tempo que eu perdi para descobrir isso, eu não podia guardar isso só para mim, né? Afinal de contas, eu senti na pele os problemas que a falta de informação e um tratamento inadequado podiam provocar. E depois, felizmente, eu consegui desenvolver o método para tratar a gastrite naturalmente, né? Gastrite, azia e refluxo naturalmente. E o mais importante, com todo o suporte científico necessário. É por isso que eu estou aqui hoje, para passar para você um pouco desse conhecimento e tentar ajudar você também a entender os benefícios do tratamento natural e um pouco mais sobre as causas desse problema. Bom, pessoal, vocês estão preparados para aprender mais um pouco aí, sim ou não? Já estão aí com papel e caneta? Porque agora eu vou estar começando. Para você aprender isso definitivamente, eu vou pedir aí a sua atenção por cerca de uma hora e meia. Depois disso, você vai descobrir quais são os três segredos do tratamento natural para gastrite, azia e refluxo. Mas não é só isso, você vai entender muito mais sobre as causas do refluxo. E eu ouso dizer aqui o seguinte, que no final dessa apresentação, vocês vão estar sabendo muito mais sobre gastrite, azia, refluxo e as causas do problema, do que muitos especialistas por aí, viu, pessoal? Essa apresentação aqui que eu estou preparando para vocês, isso aqui foi fruto aí de muito estudo, eu procurei me empenhar bastante para estar fazendo essa apresentação. Uma coisa que eu posso garantir para vocês aqui é que ninguém no Brasil hoje tem condições de fazer uma apresentação passando todas essas informações que eu vou estar passando para vocês aqui. Né, todos esses métodos aqui para eliminar as causas da azia, do refluxo. Pode até ser que você conheça algum especialista que vai passar alguma coisa que eu também falei. Ah, isso aqui eu falei, ou alguma dica que eu dei, você fala assim, ah, isso aqui tem, fulano de tal também comenta, essa outra coisa também comenta. Mas todas essas estratégias, né, como você utilizar elas em conjunto e fazer aí um verdadeiro combo aí contra as causas da azia e refluxo, eu acredito que mais ninguém no Brasil hoje vai ter condições de estar passando isso para vocês. Bom, antes de começar, eu queria mostrar para vocês dois depoimentos de pessoas que já se beneficiaram aí com as minhas dicas. O primeiro depoimento é esse aqui, ó, Cody Finest. Então, o um depoimento dele: Tegon, você e seu vídeo foram fundamentais para entender a doença e o processo de cura. Passei um ano nas mãos de gastros. Tomei todos os óleos do mercado e não resolvia nada, só amenizava os sintomas. Eu fiquei depressivo, com a libido comprometida, desnutrido. Infelizmente, vi que vivemos sob uma máfia da indústria de remédios, sem generalizar, é claro. Mas a maioria dos médicos está submetida a essa indústria para levar algum tipo de vantagem. E por isso vão te empurrando o que são orientados a fazer, sem nem checar a origem da sua doença. Gostaria imensamente de lhe agradecer pela sua dedicação e pelo seu trabalho. Grande abraço. Ok, aqui é outro depoimento da Mirth Souza. Se tiver aí também, manda um boa noite para a gente aqui, Mirth Souza. Enfim, depois de fazer uso de vários medicamentos e sempre ter a boca, a garganta queimar-me, dores insuportáveis, eu fico até surpresa
de ver a minha vida e saúde normal. Fico feliz com esta nova vida e agradeço a você que empenhou em pesquisas e sondagens. Obrigado. Valeu, Tegon Júnior. Deus te abençoe sempre. Deixa eu estar fazendo algumas perguntas aqui para ver aqui o que eu explico com mais detalhes para vocês depois. Quem aqui, quando faz uma refeição, logo após a refeição, sente dor, queimação, refluxo, ou então qualquer desconforto após comer? Pessoal, responde para mim aí, se você tem esse tipo de problema após a refeição, sim ou não? Por que eu estou perguntando isso? Porque esse é um dos pontos que as pessoas não entendem muito bem, né? Por que que acontece? Alguns acham que é porque comeu demais, outros pensam que pode ser porque está com excesso de ácido no estômago, tem gente que fala que é porque comeu gordura, né? Tem gente que fala que não pode comer frutas cítricas, que não pode tomar líquido durante a refeição, que não pode ficar muitas horas sem comer, tem que evitar os alimentos gatilho. Então, pessoal, existem muitos mitos nisso daí, tá? Algumas coisas são verdade, sim, mas outras são puro mito. Tá? Então, a gente precisa saber diferenciar o que é mito e o que é verdade aí desse tipo de comentário. Outra pergunta aqui. Alguém aqui tem problema quando toma leite ou então consome alimentos com glúten? Né? Você tem problema aí com leite ou com glúten, sim ou não? Esse é outro tópico muito polêmico, porque tem gente que diz que leite é bom para azia, tem outros que falam que não pode tomar leite por causa da lactose, né? E o glúten, então, glúten tem que ser cortado, o glúten da dieta, né? Esses são assuntos que também é preciso saber o que é verdade. Eu vou estar esclarecendo isso. Mais uma pergunta só antes da gente começar. Quem aqui já fez exame e foi diagnosticado que o seu problema é no esfíncter esofagiano inferior, sabe? Aquela válvula que separa o estômago do esôfago. Tem alguém aí que tem um problema no esfíncter? Tem hérnia ou tem hipotonia? Porque esse também é um ponto que existe bastante dúvida. Muitas pessoas pensam que quando o problema é no esfíncter, a única solução é cirurgia, né? E eu vou estar explicando para vocês. Será que isso é verdade? Né? Será que quando o problema é no esfíncter esofagiano inferior, a única solução é realmente somente a cirurgia? Fiquem comigo aqui que eu vou tá respondendo essas perguntas para vocês. Eu gostaria de explicar para vocês aí quais são as causas do refluxo, né? E aproveito para ir contando também como que eu descobri essas causas. Em 2013, né, por acaso, eu estava assistindo uma palestra do Dr. Lair Ribeiro. A palestra, no caso, ela nem era sobre gastrite, azia, refluxo, nem nada disso, né? Mas ele acabou citando, durante essa apresentação, um livro. Né? Um livro chamado Why Stomach Acid is Good for You. Né? O título dele, traduzindo, é Por que o ácido do estômago é bom para você? Esse livro é um livro do médico naturopata Jonathan Wright. Né? Eu vi o título desse livro e ele me intrigou, né? Como assim o ácido do estômago é bom para você, né? Eu o tempo todo tomando prazol aí para inibir a produção do ácido no estômago e de repente alguém falando aí que o ácido do estômago é bom para você. Então eu imediatamente fui atrás desse livro. Eu tive acesso a informações que me chocaram, né? Na verdade ele dizia que a causa da azia e refluxo era a falta de ácido e não excesso. E dizia que o tratamento adequado era fazer a reposição desse ácido que está faltando e não tomar medicamentos para inibir ainda mais a acidez do estômago. Eu li o livro inteiro umas duas vezes seguidas. A argumentação dele era muito boa. Falta de ácido no estômago prejudica a sua digestão, faz com que o alimento fique mais tempo parado no estômago e facilita aí a ocorrência da azia e refluxo. Só que tinha um problema. Depois de todos esses anos tomando medicamento para inibir a acidez do estômago, era muito difícil para mim acreditar nisso que ele dizia. Eu tinha que conferir se isso era verdade. Não bastava só ler o livro e pronto. Então, eu resolvi pesquisar e descobrir mais sobre isso. Eu comecei a ler pesquisas científicas, procurar outros médicos naturopatas pelo mundo. Aliás, pessoal, deixa eu esclarecer.
que é um médico naturopata, né? Nos Estados Unidos e na Europa existem essas especialidades, são médicos especializados em tratamentos naturais, né? No Brasil não existe essa especialidade, mas no exterior existe. Então, assim, esses médicos naturopatas foram aí as principais autoridades que eu fui atrás, para tentar descobrir como resolver meu problema naturalmente. Então, fui atrás de outras teorias e descobri mais coisas, né? Como essa daqui, né? Então, esse livro aqui, Fast Track Digestion, Heartburn, é digestão de trato rápido. Esse livro é para azia, né? Heartburn é azia em inglês. Ele é desse cara aqui, é o Norman Robillard. Ele é um microbiologista, né? Ele tem PhD. Ele é autor desse livro. E ele diz apresentar uma solução clinicamente comprovada para o tratamento da azia e refluxo, sem uso de nenhum medicamento, apenas com dieta. A solução clinicamente comprovada significa que os pacientes seguem aí as orientações dele e têm resultados clínicos aí, são diagnosticados aí curados depois de utilizar o procedimento que ele falou. Que diz a teoria dele? A teoria dele diz que o refluxo é resultado do crescimento excessivo de bactérias no intestino delgado. Segundo o Norma, essas bactérias fermentam o alimento que nós consumimos e produzem gases. Aí esses gases fariam tanta pressão no nosso estômago que provocam refluxo. Ele gosta de citar o um exemplo, né? Como colocar mentos numa garrafa PET de refrigerante. Quem já fez essa experiência sabe do que eu estou falando, né? O negócio gera uma pressão ali, sai muitos gases. Realmente, esse livro ele está entre os mais vendidos no site da Amazon dos Estados Unidos. Existem muitos comentários positivos de pessoas que seguiram e tiveram resultados comprovados. E adivinha só, né? Pesquisando mais a fundo, além da dieta, uma das causas do crescimento excessivo de bactérias no intestino delgado é o quê? É a baixa produção de ácido no estômago. Por quê? Porque o ácido do estômago ele serve como uma barreira contra bactérias. Quando a sua produção está baixa, as bactérias sobrevivem à passagem do estômago. Quando a produção de ácido está normal, a bactéria cai no estômago, o ácido ele é tão poderoso que ele destrói as bactérias. Dificilmente uma bactéria sobrevive aí à ação do suco gástrico. Mas quando a produção de ácido é insuficiente, a bactéria consegue passar e chegar inteira aí até o seu intestino. Então, para mim, parece que tudo começava a se encaixar, né? Então, a baixa produção de ácido provoca aí a disbiose, né? Esse crescimento excessivo de bactérias, que provoca gastrite e refluxo. Mas tinha mais coisas para serem descobertas, né? Mais coisas. Não era só isso aí. Não era tão simples assim. Tem mais um fator aqui, então assim, uma análise mais simples, por que que ocorre o refluxo? Refluxo acontece quando essa válvula aqui que separa o estômago do esôfago, né, chamada esfíncter esofagiano inferior, ela se abre, né, ela relaxa indevidamente e permite aí que o conteúdo do ácido do estômago suba para o esôfago. Isso acontece de forma moderada na forma de gases ou arrotos, ou de forma mais severas aí quando sobe na forma líquida. E por que que acontece isso, né? Sabe qual que é uma das causas do enfraquecimento aí desses esfíncteres esofagiano inferior? Você acertou se você disse baixa produção de ácido no estômago, né? Por que isso? Porque o esfíncter esofagiano inferior ele tem um funcionamento que depende do pH, depende então da acidez do estômago, né? Quando a gente come, o estômago produz ácido. E o esfíncter esofagiano inferior, quando ele percebe que a acidez aumentou, ele se fecha para prevenir o retorno dos alimentos. Porém, quando a produção de ácido é insuficiente, o estômago não chega a ficar ácido bastante para estimular a contração do esfíncter esofagiano inferior para que ele se feche. Então, daí fica mais fácil de ocorrer o refluxo. E a nossa digestão, ela como um todo, ela funciona assim. Sempre que o alimento está em uma fase da digestão, o corpo tem um mecanismo para evitar que esse alimento volte para a fase anterior.
Então, por exemplo, quando você põe um alimento na boca, você está mastigando. E depois que você mastigou, você engoliu o alimento. Depois que você engole, ele já passou pela fase da mastigação, ele não volta para sua boca. Então, daí o alimento desce e cai no estômago. No estômago, inicia-se a fase ácida da digestão. Essa fase ácida, então, o estômago joga o suco gástrico, joga o ácido clorídrico, aumenta a acidez do estômago, e aí a gente tem um mecanismo, que é o esfíncter esofagiano inferior, que ele se fecha e não permite aí que o alimento volte do estômago para o esôfago. Quando termina a fase ácida, o alimento sai do estômago e segue para o duodeno. No duodeno, ele vai iniciar a fase alcalina da digestão. A fase alcalina, ela precisa de acidez para ela ser acionada corretamente. Então, quando chega o conteúdo ácido no duodeno, ocorre a liberação de um hormônio chamado secretina, e ele estimula aí a produção de suco pancreático, bicarbonato de sódio e da bile. E aí o alimento também não volta mais para o estômago, Existe uma outra válvula, um outro esfíncter ali que se fecha e não permite aí que o alimento volte do duodeno para o estômago. E no estômago, quando a produção de ácido é insuficiente, ocorre essa falha aí nesse mecanismo. Além disso, claro, existe outro vilão ainda. A bactéria Helicobacter pylori. Ela foi descoberta na década de 80. Essa bactéria, ela provoca uma inflamação na mucosa do estômago, que causa gastrite, e ela acaba contribuindo para a ocorrência do refluxo e também para a baixa produção de ácido. Por quê? Porque a mucosa do estômago, ela, na verdade, ela tem uma dupla função. Normalmente a gente aprende que a mucosa do estômago, ela serve para proteção, Então, ela é resistente aí ao ácido do estômago, ela protege o revestimento aí, o tecido do estômago da ação desse ácido. Mas dentro da mucosa, na mucosa ainda existem células que produzem o suco gástrico, Então, ela, além de proteger, é ela que libera aí o suco gástrico e incluído aí o ácido do estômago. Como essa bactéria ela se aloja aí no, na sua mucosa e vai causando lesões aí na mucosa, ela também provoca a diminuição na produção de ácido. E o que mais que tem sobre essa bactéria? Bom, a bactéria Helicobacter pylori é o seguinte, já é reconhecido hoje que ela sozinha, ela não é suficiente para provocar a gastrite, Então, o que acontece? Cerca de 75% da população ela apresenta essa bactéria no estômago. Em alguns países, devido aí à ausência de saneamento básico, até 90% da população é contaminada, então possui Helicobacter pylori no seu estômago. Porém, numa pessoa normal, essa bactéria não provoca nada. Então, por quê? Porque a acidez do estômago, essa bactéria, apesar de sobreviver, mas ela não consegue se reproduzir livremente quando a produção de ácido no estômago está normal. Na verdade, a produção de ácido, ela dá uma controlada na população dessa bactéria. Então, ela sobra algumas ali, mas elas não se reproduzem livremente. Agora, quando a produção de ácido está baixa, isso acontece bastante quando a pessoa está infectada pelo H. pylori e aí começa a tomar medicamentos para reduzir a produção de ácido no estômago, ela acaba tirando a habilidade do corpo de matar a bactéria. E aí a causa do problema é mais uma vez agravada, e aí a bactéria se reproduz livremente ali no seu estômago. Então, existe aí uma corrente de médicos hoje em dia que receitam tratamento para gastrite com omeprazol, mas eles dizem que não é necessário eliminar a bactéria. Só que eles não passam antibiótico e também não passam nenhum outro método natural para você combater essa bactéria. Esse é um tratamento perigoso, Porque você toma omeprazol e se você tem essa bactéria, ela vai acabar se reproduzindo, vai acabar aumentando aí a população de bactérias no seu estômago e ela vai poder acabar te prejudicando. Normalmente, ela sempre está associada com algum outro fator. Então, ou é bebida alcoólica, ou é uso de medicamentos, ou é o estresse. Então, aí ocorre uma baixa na produção de ácido e aí ela ataca. Segundo
o médico Dr. Joseph Mercola. Então, o Dr. Mercola é uma das maiores autoridades do mundo em tratamentos naturais. O que que ele afirma? Ele afirma que existem mais de 16 mil artigos científicos de literatura médica que comprovam o fracasso no tratamento à base de medicamentos para reduzir a produção de ácido no estômago no tratamento contra o refluxo. Então, na verdade, já está comprovado aí que o uso de prazóis, por exemplo, ele não ajuda no tratamento do refluxo. Ele pode até ajudar, de repente, um processo de recuperação de uma gastrite. Se a pessoa tiver uma úlcera mais severa, talvez seja o caso aí tomar por um pequeno período aí o prazol, porque ele inibe a produção de ácido e daí a pessoa consegue se recuperar dessa úlcera. Ou se ela tiver uma esofagite mais grave, né, que realmente ela não possa ter nenhum pouco de ácido aí no seu esôfago, ele já está muito lesionado. Mas se não for esses casos mais graves, na verdade, o uso do prazol ele não apresenta benefícios. E o estresse, né? Estresse. Algumas pessoas aí perguntaram sobre estresse. Teve gente que falou aí de gastrite nervosa. Eu vou explicar agora se contribui aí para o surgimento do refluxo e também da gastrite, né? Bom, com gastrite e refluxo, eu acho que isso aí já é um senso comum, não é mesmo? Todo mundo aí já, acho que a maioria de vocês já tem essa noção de que o estresse está relacionado aí, quando você se estressa, você sente um reflexo disso no seu estômago. O que pouca gente sabe é o porquê disso, né? Então, o que acontece? Aqueles especialistas, né, que indicam um tratamento à base de prazóis, eles acreditam no mito do excesso de ácido, né? Isso é um mito. Vou estar explicando mais para vocês, mas até agora que eu já comecei a explicar para vocês que isso não é verdade. O excesso de ácido é um mito, tá? Não é o excesso de ácido que causa o problema. Mas esses especialistas, eles acreditam no mito do excesso de ácido. E por conta disso, como eles sabem que o estresse causa problema, eles fazem a seguinte afirmação: o estresse aumenta a produção de ácido no estômago. Eu já vi, inclusive, médico dando entrevista na televisão e falando isso aí. Olha, quando a pessoa está sob estresse, aumenta a produção de ácido no estômago. Mas será mesmo? Quero que você veja com atenção aqui comigo. Segundo esse barbudo aqui, quem que é ele? Né? Robert Sapolsky. Ele é cientista e escritor. Ele é professor de ciências biológicas, neurologia, ciências neurológicas e neurocirurgia, lá na Universidade de Stanford, nos Estados Unidos. Ele é autor desse livro aqui, ó, Por que as zebras não têm úlceras? É um cara altamente gabaritado. Nesse livro, ele apresenta bastante artigo científico que reforçam aí a sua teoria. E ele tem um conhecimento, é uma autoridade sobre o assunto. Então, o que que essa autoridade sobre o assunto diz para a gente aí sobre esse assunto? Quando nós estamos estressados, o corpo aciona um mecanismo chamado mecanismo de resposta ao estresse. Esse mecanismo de resposta ao estresse, ele prepara o seu corpo para correr ou lutar. É igual você imaginasse, imagina uma zebra no meio da selva, ela encontra um leão. A partir do momento que ela visualizou ela em cara a cara com um leão, com um predador, ela vai tomar aquele susto e esse mecanismo de resposta ao estresse vai ser acionado na hora. Então, ela vai ter que ou enfrentar o leão ou ela vai tentar sair correndo. O mecanismo de resposta ao estresse foi feito para isso. Então, qual é o objetivo desse mecanismo? É concentrar todas as energias do seu corpo para essas atividades de correr ou lutar. E para isso ele interrompe qualquer outra atividade que esteja ocorrendo aí no seu organismo. Quem já passou por uma situação aí de susto, ou de repente de tentar salvar alguém, você percebe que você tirou uma força que você não sabe da onde. Às vezes você faz coisas que você não acredita que você era capaz de fazer. Tem gente que chama isso de adrenalina. Na verdade, adrenalina
Ela faz parte desse mecanismo de resposta ao estresse, né? Como é que esse mecanismo faz para concentrar toda a sua energia, para você correr ou lutar, né? Você fica muito mais forte, você fica com um reflexo muito mais rápido. Para isso, ele economiza toda a energia que as atividades não essenciais naquele momento. Então, ou seja, isso aí inclui a digestão. O corpo interrompe a digestão. Então, ele para de produzir ácido no estômago, ele para de produzir enzimas digestivas, ele interrompe os movimentos peristálticos. Tudo isso aí para economizar energia para correr ou lutar. Não é só a digestão, tá, pessoal? O corpo interrompe aí a reprodução de células nesse momento, processo de cicatrização, produção de alguns hormônios. Então, e faz sentido, né? Se você parar para pensar, na verdade, não faria menor sentido se fosse o contrário, né? Imagina, você está numa situação de estresse, né? Você precisa aí se preparar para correr ou lutar, e de repente o seu corpo vai, o seu cérebro vai pensar no seguinte: ah, deixa eu aumentar a produção de ácido para começar a digerir mais rápido aqui o alimento. Para que isso? Né? Para que você vai gastar energia com a digestão numa situação aí que você tem que correr ou lutar? Então, quem fala isso, quem demonstra isso é o Roberto Salkowski, uma grande autoridade aí no assunto. Mais uma vez, a gente vê aqui que, na verdade, é a baixa produção de ácido que ocorre também quando nós estamos estressados. E essa baixa produção de ácido provoca aí problemas digestivos, essa interrupção no processo digestivo aí que ocorre durante a situação de estresse. Talvez você esteja pensando aí, né? Quer dizer então que o problema nunca, nunca vai ser excesso de ácido? Bom, existe um problema relacionado ao excesso de ácido no estômago. É uma doença chamada síndrome de Zollinger-Edson. Ela também é chamada de hipergastrinemia. Essa doença, ela é um fenômeno bem raro, né? Normalmente ela é provocada quando tem um tumor aí no pâncreas ou no duodeno, e ele acaba aumentando a produção de ácido no estômago. Para vocês terem ideia, essa doença, a incidência dela, ela é estimada assim: é uma pessoa por ano, para cada 2 milhões de habitantes, corre o risco de ter essa doença. Então, você imagina aí um país com 100 milhões de habitantes, por ano, cerca de 50 pessoas vão correr o risco de estar desenvolvendo essa síndrome. Então, o que eu posso falar para vocês? O excesso de ácido pode provocar problema no estômago? Pode estar relacionado com alguma doença? Pode, sim. Só que essa não é a regra, essa é a exceção da exceção da exceção. Na dúvida, para você saber se o seu problema é excesso ou falta de ácido, o que que você faz? Você pode fazer o teste da acidez do estômago. Teste da acidez do estômago. Se você não sabe como fazer, você pode procurar no meu canal do YouTube. Eu tenho um vídeo lá que eu explico uma maneira de fazer esse teste através do teste de bicarbonato de sódio. Você toma uma pequena quantidade de bicarbonato de sódio com água em jejum. O bicarbonato de sódio, ele reage aí com ácido, ele libera gases. Então, você vai tomar essa mistura de manhã em jejum, vai ligar um cronômetro e vai ver quanto tempo você demora para estar saindo arrotos. De acordo com o tempo, você consegue perceber se você está com falta de ácido, está normal ou está com excesso de ácido. E talvez outra dúvida que você possa ter também, né? Por que que nunca me contaram isso antes? Então vamos lá. Deixa eu mostrar para vocês aqui uns dados. Por que que nunca te falaram sobre isso? Esse gráfico aqui, aí foi retirado de um artigo científico. Tá o link aqui abaixo para quem quiser conferir, tá? Esse aqui é o endereço. O que que é esse gráfico? Esse gráfico representa as vendas do medicamento esomeprazol em 2009. Tá somente o esomeprazol aqui, não está incluído aí omeprazol, pantoprazol, nenhum outro prazol. Na verdade, se você somar eles todos, esse número vai ser muito maior. Então, apenas do esomeprazol, mas já dá para a gente ter uma boa noção. O que que diz esse gráfico? Ele diz o seguinte: que em 2009, essa primeira parte cinza aqui, nos Estados Unidos, 13,5 bilhões de dólares das vendas de esomeprazol.
né, foi a receita das vendas com omeprazol. E no mundo essa receita ficou em 24 bilhões. 24 bilhões. Então, realmente você percebe que há um interesse muito grande da indústria farmacêutica em estar vendendo esse tipo de medicamento. Né? Ela não iria agora, de repente, aparecer publicamente e informar para você assim que, olha, na verdade o problema não é excesso de ácido, o problema é falta de ácido, então esse medicamento aqui, ele não é o ideal para você se tratar. Né? Ela não vai fazer isso. Né? A indústria farmacêutica, ela descobriu uma verdadeira mina de ouro. Por quê? Ela alivia os sintomas e ela piora a causa do problema. Por que que ela alivia os sintomas? Porque o pH do estômago normal, né, ele é bem ácido. A escala do pH, ela vai do 0 ao 14, né? Quanto menor o número, mais ácido. Então, o pH do estômago normal, ele é em torno de 1,5 a 2. A pessoa que tem a produção de ácido normal, ela tem esse pH no seu estômago. O pH do nosso esôfago é em torno de 5, 5, 6. O que acontece? A pessoa, quando ela está com uma baixa produção de ácido no estômago, o pH do estômago dela, ao invés de estar 1,5, ele está em 4. Né? 4 para o estômago não é muito ácido. Né? Ele já não digere direito os alimentos, ele já apresenta problemas. Porém, se você tem um refluxo, né, e sobe esse conteúdo do estômago com pH 4, para o esôfago isso ainda é forte, né, porque o pH do esôfago normal está entre 5 e 6. Então você vai sentir aquela queimação. A sensação psicológica é que você está com um excesso de ácido, né? Afinal de contas, você está sentindo, né, a queimação devido a um conteúdo ácido do estômago que está subindo. Só que isso não quer dizer que o estômago está produzindo ácido em excesso. Quer dizer que o estômago não está funcionando direito. Ele está produzindo pouco ácido. E é esse o motivo que o medicamento acaba funcionando. Porque, na verdade, o que que ele faz? Quando você toma o medicamento, ele corta quase que totalmente a produção de ácido do seu estômago. Então, se o pH estava em 4, com o medicamento, seu pH vai para 6, quase 7. E aí, se você sofre refluxo, né, tomando omeprazol, você vai sentir o refluxo. Mas talvez ele não vá incomodar tanto, né? Ele não vai ser tão ácido. Porque, na verdade, o estômago já não está produzindo quase ácido nenhum. Só que o medicamento está piorando a causa do problema. Ele está aliviando o sintoma, ele está piorando a causa do problema, ele está piorando a sua digestão. Mas vende, né? Mas vende. Então, o objetivo das indústrias é o lucro. Ela está dando alívio imediato, mas a pessoa que toma, ela está se tornando dependente. É um mercado de bilhões de dólares e você vê que as vendas só aumentam todo ano. Então, quer dizer, você verifica que esse medicamento, se ele, as vendas só aumentam, ele não está curando as pessoas, né? Se estivesse curando, a pessoa toma e depois não precisa mais tomar. Ele está deixando as pessoas dependentes dele. Por isso que seu consumo só aumenta. Além disso, outro motivo pelo qual talvez você nunca tenha ouvido falar sobre isso é porque até algum tempo atrás era muito difícil o acesso a esse tipo de informação. Vocês vejam só, a maioria das informações que eu mostrei para você é proveniente aí de especialistas do exterior. Então, para a gente ler um livro estrangeiro, antigamente era difícil, também se adquirir. Hoje em dia a gente tem a facilidade aí no site da Amazon, você compra um e-book, né, na forma digital. Você compra o livro e quase no mesmo instante você já pode estar lendo ele. É a facilidade de poder estar assistindo vídeos, né, palestras de especialistas lá nos Estados Unidos, na Europa, daqui da minha casa. Outra coisa que hoje em dia ajuda muito é a plataforma do Google Acadêmico, né, uma plataforma do Google que você pesquisa. Apenas resultados de artigos científicos. Então, realmente, se não houvesse essas facilidades aqui hoje, com certeza eu não teria descoberto uma forma de tratar naturalmente gastrite e refluxo. Talvez não tivesse descoberto nem 10% do que eu descobri.
Se eu, e digo mais, se eu conseguisse descobrir 10% do que eu descobri, já seria já um esforço tremendo aí, uma dificuldade muito grande para estar chegando nisso daqui. Bom, pessoal, interrompi aqui a apresentação. Deixa eu falar com vocês. Bom, no final desse nosso encontro, eu vou estar revelando para vocês também uma técnica do meu curso avançado, né, o método da Deusazia. É uma técnica que vai fazer com que você não sinta aquele incômodo após as refeições, sabe? Sabe aquela azia que você sente depois da refeição? Então, eu vou ensinar para vocês uma técnica que vai fazer com que você não sinta aquele incômodo após as refeições, né? Aquela queimação, essa técnica vai ajudar a diminuir a queimação, aquela sensação de empachamento e o refluxo. É uma técnica simples, mas muito poderosa, vai ajudar você a evitar os problemas após as refeições. Essa técnica é a técnica do limão turbo. Mas antes de revelar a técnica, como prometido, eu vou revelar para você os três segredos que você precisa seguir para conseguir se curar definitivamente da gastrite, azia e do refluxo.